Ele abre o jogo na direita. Matheus Silva no cruzamento. Toque de cabeça. Gol! Da virada. 2-1, classifica o Vitória. Ligação direta aqui pro Matheus. Conseguiu dominar. Tentou passe na frente. Olha o gol do Vitória. Batida. Tá. Conquistado uma campanha impecável, né? Praticamente só teve apenas 2 empates e nessa história nós temos aí o time chegando como invicto. Vem o Matheus, colocou com o Wanderson, protegeu a batida pro gol! Gol! Vitória sai na frente! Uma jogada do lateral direito que toca ali na frente com o Vitor, protegeu. Esse lateral já cobrado. Domina aí o Matheus, vem lançamento para a área, jogada perigosa, vem chegando com o perigo, vendo, afastou, olha o chute pro gol, defendeu! O Alisson Santos. Pois é, eu não consigo entender isso, mas olha o Bahia, vem para cima ali o William, marcação, consegue tomar com o Matheus Souza e já tenta puxar o contra-ataque. Hora de Matheus, hora de Hugo caindo pelo lado esquerdo, hora de Fábio também. O problema é que o Bahia tem a sua linha com 4, porém os laterais saem na caça. Depois a gente completa agora. O lançamento, a inversão para o Fábio Soares. Tem todo o espaço do mundo para quem? Zé Breno. Ele abre na direita para o Hugo. Vamos, meu garoto. Você tem habilidade. Passe no Tocantins, acerta, meu filho. Cruzou. Olha o gol. Não entra. O goleiro ia pra pão, glu, foi titular no jogo passado, o William já entrou no segundo tempo com a camisa 22. E olha esse lançamento que veio lá de trás mais uma vez. Sobrou pro Vitor, esse é artilheiro. Vitor, perna direita. Leitura de jogo, meu amigo. Vitória trabalha, boa tabela. Matheus e Jeitson, Matheus traz pro meio. É a chance do segundo, hein? Velocidade, Matheus, tem que soltar. Soltou na direita pra Samuel. Devolve pro... Isso é pra afastar o Iago. Pode ter contra-ataque do Bahia. Adiantou mal ali o Everton. Recuperação do Vitória. Cruzamento do Vitor. Olha o Tom. Boa inversão do Charles. De novo acionando o Matheus Silva. Evitou a saída. Cruzou rasante para trás. Chegou a tiro. Bahia marca muito. Cairam para o Matheus Tocantins. Vamos, meu filho. Grande inversão. Na esquerda. Boa bola. Vamos, Fábio! Campeonato Brasileiro de Aspirantes na TV Vitória. Olha, o Matheus fez o drible, a falta. Tentou o drible. Agora o Cairão pode tentar a bola enfiada. Começou aqui na direita com o Matheus. Matheus, belo tapa na frente. É pro Atisson. Invadiu a grande área. Toque pra trás. Pode pintar o gol do Vitória. Ele levanta a cabeça. Dá o passe na direita para o Matheus Silva, que puxa pro meio. Dá o passe pro Alisson Soares. Bateu pra fora!
já faz a pressão e retoma também o Matheus para a equipe do Vitória. Ele olha para a área, levanta, joga na direção da área. Chega no pé de ferro, ganha por ali o Figueiredo. Boa bola, bom passe, Vitor Henrique.